Até logo. Boa viagem. Rápido. O viajante tem que partir. Preciso muito falar com o senhor. É importante. Sim, Peter. O Bessir queria falar um pouco comigo. Eu estou indo para a empresa agora. Algum problema com ele? Você sabe. É sobre ele ir embora? Alô? Não foi o Bessir. Ele queria falar sobre outro assunto com a Dina. Assunto particular. E eu quase voltei para casa. Queria poupar você dessa situação horrível. Por enquanto está tudo bem. Meu amor. Não fique muito tempo longe. Eu vou voltar daqui a alguns dias. Que seja rápido, vou sentir saudade. Já estou com saudade, Peter. Eu te amo muito. Eu também te amo. Eu te amo demais. Eu também. Temos que desligar. Desliga você. Até a volta. Até a volta. Estou cansada. Vou me deitar. Oi, amor. Amor, quantos dias serão? 10? Vejo que está contando os minutos. Muita saudade. Eu também. Eu te amo muito. Eu não pude ligar. Quase morri sem ouvir sua voz. 2 dias. Eu te amo tanto. Você é minha, não é? Peter. Ficou me evitando durante toda a viagem. Até mesmo antes. Está sempre me procurando. Eu estou assediando? Mais ou menos isso. Por favor, seja mais compreensivo. Está bem, está bem. Alô? Acabei de ouvir a sua mensagem. Deixei o celular no carro quando fui correr hoje de manhã. Eu achei que estivesse se comportando mal. Isso nunca. Acho que vou ficar mais um pouco. 1 ou 2 semanas. 2 semanas? Por quê? Comecei um negócio com alguns amigos. Não estou entendendo nada. Quero falar sobre outra coisa, amor. Encontrei um lugar pela internet. Pra quê? Bom, é um lugar onde podemos ficar sozinhos e... Vai ver hoje mesmo. Você disse hoje? Vai ter que ir buscar a chave na casa. O dono só pode entregá-la hoje. Vou desligar, amor. Conversamos depois. Peter. Eu te amo. Eu também te amo. Tem alguém em casa? Amor! Não acredito! Amor da minha vida. Você me enganou. Mas não foi bom? Quando voltou? Na segunda-feira. Está nessa casa desde segunda-feira. Por que não me telefonou no mesmo dia? Eu te amo muito.
senti tanta saudade. Tanta saudade. Por que não me disse que iria voltar? Você estava viajando? Eu teria pensado em uma desculpa. Por isso não falei nada. Vou ficar aqui até as aulas começarem. Por quanto tempo podemos vir aqui? O tempo que quisermos. Então vamos ficar escondidos. Esse é o seu plano para nós? Por enquanto, sim. Meu amor, eu quero a mesma coisa que você. Que fiquemos juntos para sempre. Nunca falei isso para nenhuma mulher. É, não duvido. Só pensei em você, meu amor. Dia e noite, só em você. Para mim também foi difícil. Eu e o Adnan não estamos bem. Desde que isso aconteceu, não fizemos mais sexo. Não suporto pensar em vocês dois juntos. Não consigo encontrar nenhuma desculpa para sair de casa. Temos que fazer alguma coisa. Eu sei. Já bebeu bastante, não acha? O álcool vai ser a desculpa desta noite? De novo com isso? Vem aqui. Pra mim já chega. Peter. Eu pensei muito no que fiz para magoá-la. No que fiz para você reagir dessa maneira. Você não fez nada. Não me deseja mais. Adnan, me solta. Eu sinto a sua falta. Não, me solta! Adnan, me deixa em paz! Alguém nos vira agora. Isso que aconteceu foi realmente a gota d'água. Estou com frio. Vou acender a lareira para aquecer você. Você cuida bem de mim. Parece que eu moro aqui há muitos anos. Estranho. É tranquilo como nenhum outro lugar. Vou romper com a Adnan assim que possível. Você está quieto? Estou pensando. Vou romper com a Adnan, Belu, porque não quero mais esse casamento. Porque não posso mais estar com ele. Não espero nada de você. O que você fez? Nada, eu só provei. Está bom? Delicioso. A minha mãe acha que eu estou sendo estúpida.
Deixar um empresário renomado como Adnan, um marido amoroso e carinhoso, uma vida luxuosa, uma mansão, carros. Tudo isso é uma estupidez. Ela sabe sobre nós. Não é um conselho. Ela está te ameaçando. Peter, você está usando um anticoncepcional? Só para evitar surpresas, quero dizer. Ou seja, já temos muitos problemas. Não me venha com o bebê. Eu não quis dizer isso. O que quis dizer, então? Ah, eu só perguntei. O que isso tem de mais? Não precisa se preocupar. Não vai ter problemas. Claro que tem razão. Você quer se sentir seguro. Quer se garantir. Você não quer de jeito nenhum abrir mão do que tem. Do que você está falando, hein? Vê sentidos diferentes em tudo. Não haja assim. Por favor. Veja. Essa é a nossa casa. Ela é só nossa. Somos só você e eu. Você é só minha aqui. Preciso de espaço. Um ninho de amor. O Belo não ficaria nesse lugar, ele explodiria. Se estivesse sozinho, mas ele não está. Com certeza ele está se divertindo. Oi, Nilay, tudo bem? Eu te acordei? Acordou. Por que essa voz? Está doente? Eu disse pra você que eu estava dormindo e você me acordou. É o fuso horário. Quero ir pros Estados Unidos na semana que vem. Eu acho que eu vou voltar logo. É sério? Que pena. Nos falamos depois. Tchau, tchau. Até mais. Ela não sabe de nada, ou teria dito pra mim. Vou fazer compras pro jantar. Poderíamos fazer um peixe. Podemos grelhar lá fora. Posso trazer vinho também. O que acha? Que tal? Quem sabe você pare de ficar emburrada. Belu? Belu? Alô? A Nila está aqui. O quê? Venha logo. Venha e faça alguma coisa. Alô? Ela já foi? Não. Arrumei minhas coisas. Preciso dar um jeito de sair daqui. Eu vou deixar o carro aqui no bosque. Fica a 1 quilômetro da casa, saindo à esquerda. Já estou chegando aí. Ela entrou no carro. Ela está indo. Espera. Sim, ela está indo. Mas não vem ainda. Maldição! Como ela veio parar aqui? Nilay. Não estou gostando da sua atitude. Alô. Onde você está? Voltei para casa. E eu busquei o carro no aeroporto. Preciso ir para casa. Como ela soube que você estava aqui? A idiota da Elif disse para ela. Como ela conhece este lugar? Ela sabe a minha senha. Entrou na minha conta e descobriu que eu aluguei a casa. Ela lia todos os meus e-mails. Você acredita nisso? Acho que você já veio com ela aqui antes. Ah, nem vem, que eu já estou bem irritado. Tome cuidado e não saia nem até o balcão. Entendeu? O que estamos passando já é pesado. Eu não quero mais ser magoada. Eu realmente não me importo. Meu amor, fique aí. E espere eu ligar, está bem? Eu voltarei à noite. Você vem? A
Acabei de chegar, Peter. Onde esteve o dia todo? Eu fui até a casa da Elif. Ah, é? Alertei para que não fizesse nada de estúpido. E você a convenceu? Como será que conseguiu? Não seja ridícula. Você acalou com seus beijos? De que diabos está falando? Estou falando que não confio em você. Ah, é mesmo? Não seria a primeira vez se você tivesse me traído. Não fale assim, que você me magoa. Por favor, venha agora. Estarei aí à noite. Ele me ligou de novo. Você atendeu? Sim. Mesmo que eu culpe, eu não posso me iludir. Eu sou o motivo dele ter ficado assim. Eu vou falar com ele. Não. Vou, ele vai saber de um jeito ou de outro. Se realmente quer ficar comigo, precisa enfrentar as consequências. Não desse jeito. Não faça nada antes de falar comigo. É assim que está fora da minha vida. Por que ainda liga? Alô, Belu? O que foi agora? Aqui é a Cine. A Elif está em coma. Qual hospital? Como você está, Peter? Nem me pergunte. Problemas com a Elif. Ah, então está com ela? Não assim. Estou no hospital. Você tinha que estar aqui agora, Belu. Eu achei que você entenderia. Você não ouviu? Eu disse que tinha que estar aqui agora. Peter. Você está fazendo o mesmo. Está fazendo o mesmo. Você não está nem ouvindo. Você está fugindo de novo. De novo. Eu disse que a Elif está muito mal. Eu não dou a mínima para a Elif. Você disse que viria. Peter. Ela abriu os olhos. Peter. Onde você está? Indo para a fazenda. Peter, não faça isso. Volte para cá. Não posso, estou quase lá. Peter, por favor, não faça isso. Vai ser devastador para todos, Peter. Muito em breve ele vai saber a verdade. Peter!